Sei lá. Depenaram o carro em frente ao DPO e não fizeram nada. Carro na CDD, ó. Carro na CDD. Aprenderam a moto. Os moradores como? Os polícia dando tiro. Ó. Carro na Cidade de Deus. Olha o caô. Olha o caô. Carro na Cidade de Deus. Ó. Polícia querendo prender a moto. Olha só, tá usado. Tá usado. Aí, ó. Tá usado na CDD. Olha o carro. Tá usado na cidade de hoje. Aí, como é?